que não gosta de um sorvetinho, hein? Olha só esse, delicioso. E nossa matéria a partir de agora é para falar desse produto que é a paixão do mundo todo, né? O sorvete. Ah, o sorvete. Na semana que comemora-se o dia dele, a gente vai fazer uma matéria especial a partir de agora para vocês. Bom apetite! E eu sempre tive a curiosidade de entrar dentro de uma fábrica de sorvete para saber o processo. Sorvete que todo mundo gosta, né? Eu vou falar com ele que é quase um engenheiro de alimentos já, o Gabriel, um apaixonado por sorvete, nasceu no meio do sorvete, cresceu comendo sorvete. O que faz um sorvete ser gostoso? É a receita, é a mão do sorveteiro. É o interessante que o sorvete, muita gente, muito mais os antigos, lembro que o sorvete era no zuporzinho, nas costas, ou no carrinho que andava. Tempos bons aquele. Agora tem tanto sorvete. Né? O Brasil hoje foi invadido de fábricas e fábricas, sorvetes. Mas a gente quer saber o processo e como fazer para escolher realmente um bom sorvete. Tem diferença no processo de fabricação do palito para o de massa? Existe diferença no processo. No processo de congelamento eles diferem. Gabriel, os ingredientes que faz o sorvete de massa é o mesmo que vai no palito? Sim, é o mesmo sorvete, é o mesmo ingrediente. E quais são os ingredientes? Bom, os principais ingredientes são o leite em pó, o açúcar, a liga e a gordura. Isso é a base para qualquer sorvete? Sim, é a base para qualquer sorvete. O que muda depois? É o sabor. Aqui a gente tem o sabor de chocolate, de uva e o que a gente está produzindo hoje que é o limão suíço. Falam para mim que o sorvete tirado na fresquinho da fábrica é o melhor sorvete que existe? É o melhor sorvete. É mesmo? É, porque ele difere na velocidade do batimento, na incorporação de ar. E ele não vai nem pro freezer ainda, né? É, ele pode ir direto pro consumidor. E aquelas máquinas que a gente vendia sorvete antigamente, você lembra? Que você comprava lá, pagava um real e saía um sorvetinho novo. Não é da minha época. Você tá dizendo que tá me chamando de velho, é isso? Não, mas meu pai conhece. Ah, seu pai, você não conhece? Não. Garotão ainda, né? É, tá certo. Acabei de ser chamado de velho. Eu sou da época de tudo que você possa imaginar. Até do saque. O chup-chup você conhece? Conheço. Ah, pelo menos, né? Sorvete. O paladar do brasileiro é mais para massa ou ainda é para palito? Olha, é bem dividido, mas hoje a gente tem uma venda maior de sorvete de massa no Brasil. Então agora a gente vai conhecer o processo de como funciona a fabricação do sorvete, seja de palito ou de massa. Vem comigo! Aqui começa o primeiro processo? Aqui é o processo de pasteurização, onde todos os ingredientes serão misturados. Nossa. E aqui acontece o tratamento térmico. Aqui é só a parte da base, né? Isso, a gente chama de calda base. Calda base. Todos os ingredientes são misturados, aquecidos até 75 graus e depois ele é rapidamente resfriado até 4 graus. Por que esse choque? Choque térmico para eliminar os micro-organismos. Aí acaba com tudo? Acaba com tudo. Aí daqui acontece o quê? Daqui essa calda é transferida para a maturação, que são os tanques que vão descansar o sorvete por 12 horas. Bom, aqui é a maturação. Isso mesmo. O que acontece aqui? Aqui é onde a calda vai descansar por cerca de 12 horas. E vai acontecer alguns processos e algumas reações físico-químicas, onde o sorvete ganha corpo e viscosidade. Depois a gente vai para onde agora? A gente vai para a saborização agora. Vamos para lá então. Aqui é a saborização. Esse é o processo de saborização. Aqui é onde o sorvete ganha aquela calda base que a gente viu, ganha cor e sabor. Ah, aqui que você vai falar se o sorvete é de chocolate, se é de limão, se é de baunilha, de framboesa, de menta. Isso mesmo, aqui que ele ganha vida. E daqui, esse processo, depois de pronto aqui, ele vai ser distribuído tanto para a máquina de massa como para a máquina de picolé? Isso mesmo, aqui ele divide se vai para massa ou se a gente vai para o picolé.
A sua capacidade industrial de picolé é quantos por... É por hora a máquina? Por hora. A gente tem capacidade de produzir até 8 mil picolés por hora. Haja picolé, meu amigo. Isso na alta temporada, no verão. E aí vai bombando. Isso. Por que o brasileiro não tem o hábito de tomar sorvete no inverno? Que é até mais saboroso. É uma questão cultural. A gente tem uma questão cultural ainda de achar que o sorvete é apenas uma sobremesa de verão. Enquanto, na verdade, o sorvete é um alimento. Ele é completo, tem vitaminas, tem carboidratos, proteínas, tem gordura. Tá vendo, gente? Tem que tomar sorvete sempre. O fabricante agradece, concorda? É, depende da qualidade do sorvete. Sorvete bom, como é que a gente identifica um sorvete bom? Pode ser pela textura, pelo sabor, quantidade de overrum, que é ar incorporado. O que é overrum? É a quantidade de ar que a gente incorpora no sorvete. Já viu aqueles sorvetes que são mais furadinhos e outros sorvetes mais lisos? Sim. É o peso do sorvete. Quanto mais leve o sorvete, maior a injeção de ar. Ah, porque daí vai menos ingredientes. Vai mais ar e menos ingredientes. Olha, gente, aí você tá pagando o gato por leve. Às vezes paga muito baratinho no sorvete. Mas tá comprando ar, na verdade. Interessante. Agora vamos ver a produção, então. A escala industrial da fábrica, tanto com o picolé, como com a massa fresquinha, que eu posso chupar uma massinha ali. Pode, pode sim. Massa não chupa, come. Depende. Então, Alex, da saborização a gente vem para a dosagem, que é onde a calda vai ser envasada nas formas. Tá. Aí, esse processo ali, cada sai um pouquinho, faz um picolé, sai um pouquinho, um picolé. São 28 cavidades cada forma. Tá. E depois disso ela entra nessa água? É um álcool. É um álcool? É um álcool. Para poder dar um impacto do congelamento? É, porque a água ela congela a temperatura negativa. E o álcool ele pode chegar até menos 30 graus. Então, e aí, em quanto tempo congela o sorvete para virar o picolé? Demora cerca de 15 minutos. Da hora que sai dali, que entra ali na forminha, 15 minutos. 15 minutos está pronto. E aí nós temos esse picolé que está saindo aí. É isso aí, que está sendo embalado agora. Geladinho? Geladinho. Já posso tomar um? Pode. Me dá um sorvete então. Vamos lá pegar. Pode pegar um aí? Pode. Não, não. Vamos lá. Ó. Bom mesmo. E aí, tá aprovado? Delícia. Mas eu não quero parar no picolé. Não tem massa lá saindo? A massa tem. Tem? Tem. Então vamos pegar um pouquinho da massa? Vamos lá ver a massa então agora. Aqui o equipamento, a máquina, ela tem um cilindro de congelamento. Esse cilindro que congela o sorvete e faz a massa sair desse jeito assim, com essa textura e cremosidade. E aí, tá aprovado? Gente, que delícia! É outro sabor, com rapidinho assim. Tudo isso, só tem uma coisa dentro disso aqui, amor. A comida, de todas as formas, tendo um amor bem feitinho, vai embora, né? Vai embora. Deu pra entender, gente, a diferença? O sorvete que começou lá quase 4 mil anos atrás, não se sabe se é na China mesmo. Também não importa de onde vem, né? Importante que nós estamos degustando dessa iguaria que o mundo inteiro aprecia. E lembre-se, sorvete não é só no verão, é no inverno também. Ó, um abraço. Daqui agora eu vou para um processo mais gourmet, que é o de gelateria. Legal, bacana. Vamos conhecer o outro processo de sorvete. Você gosta também? Adoro. É, né? É. Os sorvetes famosos, os principalmente os italianos.
Acredita-se que o sorvete foi criado pelos chineses há mais de 3 mil anos. Inicialmente, a receita era composta de neve, mel, frutas e gema de ovo. Com o passar do tempo, os árabes incluíram água, criando o sorvete que conhecemos hoje. Anos depois, os italianos acrescentaram leite e começaram a fabricar o produto em uma máquina conhecida como mantecadora, dando origem ao gelato, nome do sorvete italiano. E é o que nós vamos conhecer agora, uma gelateria aqui na cidade de Sorocaba. Sentar numa gelateria e apreciar as suas iguarias é praticamente tomar sorvete na Itália sem ir para a Itália, né? Eu vou conversar com o Rodrigo Lavô, que é um sorveteiro, gerente aqui dessa gelateria da cidade de Sorocaba. Tudo bem, Rodrigo? Tudo bem. Como é que você está? Tudo em ordem? Tudo em ordem. É bom, sempre bom ser recebido dentro de uma sorveteria, né? Ah, com certeza. Sorvete não é só sobremesa, é um alimento? Isso, exatamente, é um alimento. Hoje o gelato é considerado um alimento, né, por ter menos gordura, menos açúcar, utilizado ingrediente natural. Então acaba se tornando um alimento bem mais saudável do que exatamente sorvete. Tá, mas tem gente que não conhece a gelateria ainda, quer saber a diferença de uma gelateria, de uma sorveteria aqui que a gente tem o hábito de frequentar no Brasil. Sim, como eu falei, o nosso processo é totalmente artesanal. A gente faz todos os dias aqui na loja, trabalhamos somente com ingredientes naturais, a gente não acrescenta muito açúcar, não acrescenta muita gordura, no caso creme de leite, gordura hidrogenada. Esse é um diferencial muito importante assim para nós. Nós estamos vendo agora ali uma batedeira. Como é o nome disso aí? Catabriga. Catabriga. Ele está batendo um sorvete ali, né? Todo dia esse processo acontece? Quando acaba? Como é que funciona a rotatividade desses produtos? É para oferecer um produto sempre fresco para o cliente, a gente acaba fazendo a batedura todos os dias. A gente, de uma maneira mais intensa pela manhã, mas acaba se estendendo até o período da tarde. Mas todos os dias o cliente ele vai ter um produto fresco aqui na loja. E Rodrigo, um fato curioso é o seguinte, essa cremosidade do sorvete, como é que consegue chegar nesse ponto? Na verdade, o nosso gelato, como ele é feito na catabriga ali, de uma maneira artesanal, a adição de ar é bem pouca, é inserido pouco ar. No volume total do gelato, acredito que esteja no máximo 15% de ar. Então isso ajuda muito na densidade do gelato, como também intensifica bastante o sabor. Então conseguimos chegar nesse ponto bem cremoso que o gelato se encontra. Olha, é de fato um sorvete diferenciado. É claro que no dia a dia, dependendo da sua situação financeira, você vai ficar no picolé de vez em quando, mas é sempre válido experimentar sim um produto diferenciado. Quando você encontrar em algum lugar por onde você mora uma gelateria, vale a pena entrar e experimentar e entender a diferença do processo da gelateria para um sorvete tradicional. Rodrigo, super obrigado. Parabéns pelos sabores aqui da sua sorveteria, que é deliciosa. Aliás, não é sorveteria, é gelateria. Diga de passagem, já me corrigi, não fique bravo, me perdoe. Tô perdoado, eu sei disso. E a matéria não para por aqui, não. Tem mais curiosidades do sorvete para vocês. Obrigado, Rodrigo. Obrigado, boa tarde. Sorvete é fácil de encontrar em qualquer lugar. Estou eu aqui na Vila Elve, em Piedade, no interior de São Paulo, neste casarão antiguíssimo de 1930. Entro aqui e acho sorvete, e com uma fruta típica da região da Mata Atlântica, o cambuci. Ó, esse tem doce de leite. Muito bom. Sorvete é tão bom que, ó, jovens, criança e mais velhos aproveitam dessa iguaria para curtir. São os sabores do interior, os sabores do Brasil.
durante muitos e muitos anos a evolução do sorvete, seja através do primeiro sorvete que foi feito com a fruta no meio do gelo, ou de palito, ou de saquinho, ou sorvete de massa que compra em supermercado, até as famosas gelaterias, né, os sorvetes italianos famosíssimos por todo mundo, e também as sorveterias, que aí você tem vários tipos. Esta, por exemplo, que nós vamos falar, ela deu em alguns produtos uma abrasileirada. Eu vou conversar com a Sônia, que está aqui nesse ponto há 11 anos, uma pessoa extremamente simpática. Dá um beijo aqui. Tudo bom? Tudo bem? Obrigado por receber a visita Record aqui. Eu que agradeço. Semana especial do sorvete. Sorvete é uma paixão, né? Envolve criança, gente de jovem. Verdade. De todas as idades. É verdade. Envolve mesmo, todas as idades. E sorvete, que bom que o sorvete... O brasileiro tem um problema com o sorvete, às vezes. Ele quer tomar só no verão, ele vê o sorvete como sobremesa e não vê como um alimento. E é um puro alimento. É um puro alimento, sim, é verdade. É. Chega a ter cliente que vem quase todo dia na sorveteria? Temos cliente que vem todos os dias. É mesmo? É verdade, é. Agora, me diga uma coisa, você acredita também que o brasileiro, de modo geral, ele tem apurado mais o paladar para chegar nesses sabores mais diferenciados, que é que nós vamos apresentar daqui a pouco aqui? Sim, tem, ele tem mesmo. Ele acho que agora está virando já uma especialidade dele se apurar no paladar, no preparo de sorvete. Como eu falei, é uma sorveteria que nós vamos apresentar alguns produtos, mas tem a parte de gelateria deles, né? Tem um aqui que é muito vendido, que é um com... Eu não consigo falar essa palavra, sabia? Mas vou falar. Iogurte. Iogurte com amarena. É o famosíssimo aqui, é, né? É o carro-chefe da sorveteria. O que tem nesse sorvete? Então, ele é feito com iogurte natural e a amarena é uma cereja italiana. Ah, uma cereja italiana. Tá cheia de frescura, Sônia, aqui, viu? Olha só, a feijoada aqui. Eu falei, feijoada de sorvete é brincadeira. Mas não pode ser uma feijoada, porque toda boa feijoada tem que ter a sua caipirinha. Sim, ela tem. Ela tem o acompanhamento dela de caipirinha. Você tá brincando? Tem, é a nossa famosa feijuca. Essa aqui? Sim. O que que vai nela? É um sorvete de caipirinha. É feito com cachaça mesmo. Nossa, tem um cheirinho da cachaça. É feito com cachaça mesmo. Bacana, Sônia. E aí, depois que a turma dá uma... Ali, isso aqui vem, acompanha, então... Acompanha a feijuca, acompanha a taça, acompanha a feijuca. Isso aqui é um sorvete, uma sobremesa para 5 pessoas? Não, é uma sobremesa para uma pessoa. É uma pessoa. É uma feijuca aqui de 3 bolas. Delícia. Fala do preparo. Quais são os ingredientes que vão aqui? O preparo que vai, ingrediente. É 2 bolas de sorvete sabor chocolate... 1 bola de sorvete sabor pistache, calda quente de chocolate, linguiçinha, a famosa calabresa de chocolate, feijãozinho de chocolate e farofinha doce. Mulherada, pensa num doce para acalmar aquele nervo que vocês têm todo mês. Oh, meu Deus do céu, ninguém merece, mas tudo bem. Pensa. E aqui nós temos esse aqui é o... Tá ali. Macedônia. Macedônia. O que vai nesse sorvete aqui? Vai suco de laranja natural, frutas vermelhas e o famoso sorvete diet de manga com maracujá. Tá, diet que é zero açúcar mesmo. Zero açúcar, zero açúcar. Depois que você come um monte de doce assim, é duro comer o light, né? O diet, né? Não, você nem percebe. Não? Ele é tão maravilhoso, ele é muito bom, você nem percebe. Nossa, que gostoso! É bom mesmo, hein? É bom, ele é muito bom. Ele é muito bom. Ó, obrigado aqui pelo carinho. Espero que vocês tenham gostado sobre um pouquinho da história do sorvete. É uma história secular e que agrada com certeza todo mundo, né? Desde criança, jovens, mais velhos e vovós e vovôs também. E espero que você aprecie o sorvete não só como sobremesa, mas como um alimento mesmo para você tomar
todos os dias do ano, porque sorvete é muito saudável. Daqui a pouco a gente volta com muito mais.